Olá meus amigos e minhas amigas, muito boa noite a todos vocês. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma Ansel Live, onde a gente vai falar mais uma vez sobre saúde emocional, onde eu vou tentar ajudar vocês da melhor maneira possível. E eu peço que vocês, por favor, me confirmem se o som e a imagem da live está correta. Eu vou testar aqui para ver se está tudo bem aqui para mim. E vocês me confirmem aí para vocês também como é que está a live, tá bom? Bom, para mim, para mim está tudo ok aqui, para mim está tudo tranquilo. Me confirmem se para vocês aí no chat está tudo bem. Hoje a gente vai falar sobre os sintomas que a nossa mente inventa. Exatamente, os sintomas que a nossa mente inventa. A mente cria sintomas. Eu quero explicar isso para vocês hoje passo a passo. Deixa eu só ver os comentários de vocês aqui. Para ver se tá funcionando o áudio a imagem. Já aconteceu outra vez de ficar falando aqui que vocês não estarem ouvindo nada. A live tá ótima, tá OK, tá OK. Beleza. Então vou mandar uns abraços aqui para Graziele, um abraço para Franciellen, um abraço para Codinome Tertúlia, um abraço para o Casado. Boa noite, Casado. Maria Custódia, Dai Souza. É, Marli, Eduardo Martins, Maria Glória, Regina Francisca, Luciane Luciane, Jacilene Maria Firmino, é, Wilson, Ana Veiga, Nete Lopes, Márcia STS, Cristiane Ribeiro, Rose Barbosa, Rafael Pinheiro, Topnet! começar a botar a galera aqui na tela. Boa noite, Everton, que bom vai ter Anselize de hoje. Fico feliz por ter mais conhecimento, como se livrar da ansiedade. Elaine Gomes, boa noite. Margarida. É... Eliane Batista. Jaqueline Firmino, boa noite a toda a galera que está chegando aí. Deixa eu ver mais aqui quem eu não falei o nome ainda. Carla Ribeiro, boa noite. Fábio Júnior, boa noite. Douglas Sampaio, boa noite a todos. Tamo junto, senhor Everton. Francisca Pimenta. Edeusita Isaura, que é a Gilcineide, boa noite. Chegou mais gente aqui, Agatha Laís e o chat atualizou para mim. Lourdes Lima, Maria de Lourdes Lima, boa noite. Então, meus amigos, é, eu espero que nessa Ansi Live vocês, como o nosso amigo aí falou, adquiram mais conhecimento e que esse conhecimento te permita evoluir cada vez mais no controle da sua ansiedade. Aqui eu tenho, eu vejo muitos clientes meus do Método CDA. Vejo muita gente que acompanha as lives também faz tempo e até agora eu acho que eu não vi ninguém que está assistindo a ansel live pela primeira vez. Se tiver alguém aí assistindo a ansel live pela primeira vez, comenta aí. João Everton, hoje é a minha primeira vez, tá bom? Se é novo no canal, se inscreva, ative o sininho. Aqui tem vídeos sobre ansiedade todos os dias, sobre como você pode controlar suas emoções. No nosso canal secundário, que é o Método CDA Oficial, tem o nosso podcast, que é o Ansiecast, que vai ao ar toda segunda. Ou seja, meus amigos, tem conteúdo todos os dias para você que quer ficar bem emocionalmente. Para aquela pessoa que quer um acompanhamento mais de pertinho, tem o nosso tratamento Método CDA, que é, é muito importante também para quem quer um acompanhamento mais de perto, para quem quer tratar a sua ansiedade de uma melhor maneira. Tá bom? É, Agatha Laísa, é primeira vez, parabéns para Agatha, seja muito bem-vindo. espero que você goste aí das nossas lives do canal. né, Aqui a gente fala sempre sobre saúde emocional. ADM falou que é a segunda vez. Eu lembro de você na Ansi Live passada. Cleonice, boa noite. Enice de Barreiros. Wilson Silva, hoje é a minha primeira vez. Seja muito bem-vindo, meu amigo. Espero que você goste dessa live. Marilene Lima, Joéton, então hoje é a minha primeira vez. Seja muito bem-vinda, Marilene. O CDA presencial fica onde? Então, Carla Ribeiro, a gente atende no interior da Bahia, né? atende, atende também na capital e atende online no Brasil e no mundo afora, afinal, a gente tem clientes da Alemanha, dos Estados Unidos, de Portugal, da África. Hoje em dia, com a internet, você não pode mais ficar limitado em é, distâncias físicas, né? a internet une todo mundo. É, a Jacilene já é inscrita aqui faz muito tempo, né? Já sou inscrita no seu canal há três anos. E Iamara, boa noite. A Tânia é a terceira vez. Então, meus amigos, a Leia Alves. o Everton, faço tratamento com você no Método CDA. Mesmo assim, não perco todas as lives. É minha cliente dedicada que sempre busca em aprender. Aqui, a gente estava falando do pessoal de fora do Brasil. Meu cliente é Eduardo Montelli, de Boston. Seja muito bem-vindo, meu amigo. E... É... Vamos começar a nossa live porque vocês sabem. Aqui não tem enrolação. Eu gosto de ler vocês, gosto de conhecer a galera aí do chat. Gosto de dar os parabéns para vocês que sempre estão aqui em uma noite de quinta-feira, véspera da sexta-feira, tão esperada pela maioria das pessoas, todo mundo ansioso pelo final de semana, e vocês vêm aqui buscar aprender conhecimento para ficar bem emocionalmente. Então, os parabéns vai, vai pra, vão para vocês, porque a gente está aqui trabalhando, criando conteúdo, é, vem à noite aqui para trazer conhecimento para vocês. Porém, se eu fizer todo esse esforço e não tiver ninguém aqui para acompanhar, não vale a pena. Então, vocês fazem isso acontecer. Enquanto tiver pelo menos uma pessoa assistindo o meu canal, eu estarei aqui tentando ajudar vocês a ficar bem emocionalmente, tá? Vou só dar mais uma lidinha no chat e a gente já começa a nossa live para não demorar, não ficar tarde para ninguém. Beleza? Prometo para vocês. Rose Freire, boa noite. Lourdes Narciso, boa noite. Franciele, gosto muito do seu tratamento, Jo Everton. Miqueias, boa noite, Joe Everton. Então vamos lá. Vou compartilhar minha tela com vocês aqui. E vocês vão me confirmar se aqui apareceu um slide. Tá bom? Me confirme, por favor. Mário, Mário o quê? Maria Milza Marques, boa noite. Codinome Tertúlio, eu acompanho seus vídeos há bastante tempo. Num dos períodos mais punks da minha ansiedade, eu não conseguia pagar um psicólogo nem consulta pública. Seus vídeos foram o que mais me ajudou. É isso que incentiva a gente a continuar, amiga. Muito obrigado, eu fico é, muito grato em ter ajudado, muito feliz em ter ajudado também. E amara sim, sim, beleza. Vamos lá, galera. Sem mais delongas, antes de começar, eu quero dizer para vocês o seguinte, eu vou criar no chat aí, pronto, criei, criei uma enquete. Que a pergunta é o seguinte: a sua mente inventa sintomas? Se sim, você aperta no sim. Se não, você aperta no não, tá? Que é o tema da nossa live de hoje. Você volta aí, está aparecendo no chat um quadradinho azul, e você volta. Se sim ou se não, se sua mente inventa sintomas. Porque esse é o tema da nossa live de hoje, sobre a mente inventar sintomas, meus amigos. Quem é ansioso e ansiosa sabe muito bem do que eu estou falando. Você sente sintomas o tempo todo, você cria sintomas, você fala sobre alguma doença e já está com sintomas. A nossa mente, ela é especialista em criar sintomas. E por que isso acontece? Hoje eu vou explicar o porquê isso acontece e como você pode fazer para evitar sofrer com esses sintomas desagradáveis que são criados pela sua mente. E também eu quero te ensinar a diferenciar os sintomas imaginários dos sintomas reais. Porque assim não é como a maioria das pessoas dizem que o ansioso ele inventa sintomas que é frescura. Não é nesse ponto que eu quero bater, é sobre o inventar sintomas da sua mente, fabricar os sintomas, não de você estar mentindo sobre o sintoma, não é isso Eu sei, eu acompanho as pessoas ansiosas há mais de 12 anos. Eu sei que você sente o sintoma. eu sei que você não está mentindo, para algumas pessoas que é, podem não ter conhecimento na área emocional, pode dizer para você que você está fingindo, que é falta de fé. E na verdade, muitas pessoas pensam isso, né? Que é a ansiedade, o medo, o pânico, o estresse, a depressão que é falta de fé, que é falta de foco, que é falta de trabalho, que é falta de Deus, que é preguiça, que é frescura, que você está inventando, que você mente. A maioria das famílias pensam assim sobre a pessoa ansiosa, mas não é verdade. Os problemas emocionais existem de verdade. O sintoma, apesar de ser fabricado pela mente, a pessoa sente de verdade. Então, é importante entender isso, saber diferenciar. Não é mentira, não é invenção. Quando a gente fala de criação de sintomas, a gente está dizendo sobre o sintoma que é fabricado na sua mente e não que é um sintoma mentiroso como a maioria das pessoas acha as pessoas que dizem que um sintoma de ansiedade de depressão é inventado é mentiroso a maioria das vezes elas não fazem ideia do que é sentir um sintoma emocional porque quando a pessoa passa por um problema emocional ela com certeza vai entender que não é porque a pessoa quer que ela está sofrendo por isso não é porque a pessoa escolheu sentir ansiedade. Imagina que uma pessoa é, em sã consciência vai escolher: eu quero ter ansiedade. Eu quero sofrer com ansiedade. Eu quero ser uma pessoa ansiosa, esse é o meu sonho. É claro que ninguém escolhe isso. Então, quando tenha certeza que quando alguém diz: você está inventando sintomas, você está mentindo, você está com frescura. Você quer atenção, é porque essa pessoa, de alguma maneira, ela não conhece o universo do problema emocional. Só quem já passou pelo problema que sabe que, mesmo que você não esteja com nenhum problema físico, você está sentindo os sintomas daquele problema emocional. E os sintomas você sente na, na, no corpo. Eu vou explicar isso para vocês. Porque você sente os sintomas no corpo e não apenas um sintoma inventado, como a maioria das pessoas dizem. Quando alguém disser que o seu sintoma é frescura, que o seu sintoma é invenção, não brigue, não discuta, não queira convencer essa pessoa, porque tenha certeza que ela não entende sobre problema emocional, que ela nunca passou por um problema emocional. Porque ninguém, como eu disse, vai escolher ser ansioso, não é verdade? Então, vamos lá começar aqui o nosso conteúdo no slide. Deixa eu só dar mais uma lida aqui na galera que chegou. É... Aqui, a Maria Milza, sofro muito com isso, é um descrédito. A Regina falou sim, muito. A Carlinha Lima, boa noite. Alcinei, faça essa pergunta no final da live que eu te respondo, tá bom? Para a gente não sair do assunto. Rylson, é... boa noite, eu. Sucesso sempre. Que Deus te abençoe. Muito obrigado, meu amigo. Tudo em dobro para você. Cebita, não gosto de ouvir pessoas falando sobre isso. Realmente incomoda a Cebita, mas tenha certeza que eles falam sem conhecimento. A Cebita também é outra cliente nossa do tratamento que é de fora do Brasil. De onde você é mesmo, Cebita? Coloque aí, por favor. É, Rose Freire, seria bom se a ansiedade fosse mentira. Exatamente, seria muito melhor se a ansiedade fosse mentira. A Helena, é a primeira vez que está aqui, seja muito bem-vindo. Eu gosto quando tem gente nova aqui, porque vai aprender muito mais sobre esse conteúdo que a gente tem para passar. Vamos lá, vou aumentar o slide aqui, vou diminuir um pouco aqui esse rostinho lindo e vamos passar o conteúdo. Meus amigos, prestem atenção no seguinte... Você já ouviu falar sobre alguma doença e só de ouvir falar você já sentiu aqueles sintomas? Por exemplo, alguém liga para você e fala: rapaz, você percebeu que Fulano morreu porque ele estava com uma dor no joelho? Aí você, poxa, morreu porque estava com uma dor no joelho? É, depois que desliga o telefone, você começa a sentir aquela dor no joelho. Já aconteceu com vocês isso? Vocês sabem por que isso acontece? A nossa mente ela é campeã em fazer esse tipo de pegadinha, em pregar essa peça. E nessa live vocês vão entender o porquê disso acontecer. Vocês vão entender como se proteger disso. Aqui no chat é, o ADM falou sim, já, a Yamara sim, já várias vezes, Jaqueline, Margarida. Rosenilda, Benildes, <laughs> a Carolina falou que é só o que acontece, Mari, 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 Maria Milza, Neuza, Alcinei, Regina, a Tânia falou, já aprendi muito com você, a Alessandra, sim, várias vezes, a Eliane, sim, a Leia falou, antes do tratamento com você, já, senti muitas vezes, Rose Freire, sim, já. Pois é, meus amigos, é muito comum disso acontecer. Alguém conversa sobre qualquer coisa com você. Aqui, a minha cliente servida falou: sou de Angola. Exatamente. Eu estava em dúvida, estava em dúvida se era Angola ou Cabo Verde, porque tem muito cliente é, do nosso tratamento dessa localização aí. Legal, minha cliente servida. É, então, isso acontece muito, acontece muito mesmo da pessoa conversar com alguém. E já saí com aquele sintoma. Você vê na televisão passando, poxa, surto de hepatite. O primeiro sintoma é, é dor no ombro. A pessoa já começa a mexer o ombro aqui, ó. Poxa, eu tô sentindo isso. Isso, meus amigos, não é, é individualidade sua. Não é um prêmio que você ganhou de sentir isso. A maioria das pessoas ansiosas e que tem pânico agem assim. E não se preocupem que não tem nada de errado com você. Ao final dessa live, você vai entender o processo que te leva a sentir esses sintomas, porque você pode estar se perguntando: "Mas, Joel Everton, então a nossa mente cria esses sintomas?" Sim, nossa mente pode criar e simular sintomas através de vários processos. Isso pode acontecer. Você, através da sua concentração naquele sintoma, através do, do foco que você está colocando na sua pesquisa sobre aquele sintoma, através do medo que você está sentindo, você fabricar o sintoma. É a mesma coisa de que quando a pessoa está com medo. Ela transforma o tic-tac do relógio em uma pegada de uma pessoa andando, no barulho de uma pessoa andando. Geralmente, quando a pessoa é criança, a pessoa imagina muito isso. Um galho de uma planta balançando na janela, a pessoa pensa que é o braço de alguém. O tic-tac do relógio, a pessoa pensa que são passos, alguém caminhando. O vento, a pessoa pensa que é um, um lobo uivando, um monstro. Então, a nossa mente tem esse poder de fabricar, de criar. Através da nossa imaginação, a gente transforma algo em outra coisa. E muitas vezes acontece também da seguinte forma: deixa eu só aumentar aqui, para a gente conversar um pouco. Muitas vezes acontece também da seguinte forma. Você. Machuca o dedo. Você não está sentindo nada naquele dedo machucado. Nada. Você nem viu. Você passou em um lugar, arranhou, entrou um espinho, inflamou, uma pancada que você não percebeu, um corte pequeno, qualquer coisa, uma queimadura que você não viu. E você está com aquela ferida ali no dedo. Você nem percebeu, nem está sentindo. Mas, à medida que você olha. E vê aquele ferimento, você começa a focar naquilo e aquilo começa a te atrapalhar. Eu tenho certeza que já aconteceu com vocês também. Antes de perceber que existia um machucado ali, aquilo não estava te atrapalhando. Depois que você percebeu que aquele machucado existe, aquilo começa a te atrapalhar. E isso é um processo inconsciente que você faz. Mas que você tem controle sobre isso a partir do momento que você entende que pode ser evitado e que o mesmo procedimento pode ser usado para que você não é, sofra mais com os sintomas criados na sua mente. A Regina falou: essa ansiedade é uma doença terrível, meu Deus. A ah, Érica, boa noite. Já deixei meu like, gente. Deixa o seu, galera. Deixa o like. O like não é para mim. O like é para outras pessoas ansiosas que a gente pode ajudar. Porque quando você dá o like, o YouTube recomenda esse vídeo para outras pessoas ansiosas que estão precisando. Ah, a Érica, até meu olho dói se eu ficar, parece que aumenta se eu focar, parece que aumenta a dor. A gente vai fazer um teste de foco aqui na live, Érica, e você vai entender isso aí. Marcinho dos Santos, sabe Joel, então essas doenças estão aumentando muito, tenho observado isso, estão aumentando muito, inclusive eu alertei sobre isso no meu canal, se você olhar os últimos vídeos aí, eu tenho colocado epidemia de ansiedade, surto, o Brasil está em estado alarmante para alertar as pessoas a se cuidarem em relação a isso. A Fátima do Rio de Janeiro, seja bem-vinda, boa noite. Então vamos continuar nosso conteúdo aqui. Mas veja bem, como eu falei no início da live, tem dois tipos de sintomas inventados pela nossa mente. A nossa mente pode criar sintomas que são reais e pode criar sintomas que são imaginários. Aí você pode dizer, poxa, Joel, então, aí você me confundiu agora. Como assim criar sintoma real, sintomas reais e sintomas imaginários? Veja bem. A ansiedade pode, não a ansiedade só, a ansiedade, o medo, a depressão, os pensamentos negativos, mas a sua mente pode criar um sintoma que você realmente sente em forma de uma doença, em forma de um transtorno físico. E a sua mente pode criar um sintoma imaginário que você sente somente aqui, ó, na sua mente. É importante dizer que nem todo sintoma criado é imaginário. Temos a capacidade de criar sintomas reais através de processos mentais. E eu vou explicar cada um desses dois tipos de sintomas criados pela nossa mente. Porque tem pessoas que não conseguem compreender tanto as pessoas que sofrem com o problema. Quanto às pessoas que estão de fora da situação, não conseguem muito bem entender essa questão dos sintomas criados pela mente. Não conseguem unir os dois lados. Porque a nossa sociedade ela é muito materialista, e é por isso que as pessoas não conseguem entender o porquê da ansiedade causar sintomas. Mas o porquê da ansiedade causar sintomas? As pessoas não entendem isso. A nossa sociedade é muito materialista. Então, é, a pessoa olha para você, quando você está com sintomas da ansiedade, uma pessoa olha para você e você, na maioria das vezes, está normal. Algumas pessoas podem ficar um pouco mais pálidas, outras pessoas podem ficar um pouco mais vermelhas, mas fora isso, não tem nenhum machucado em você, não tem nada de anormal fisicamente, por fora em você. Então as pessoas ficam em dúvida porque ela diz: mas como você está passando mal? Como você está sentindo alguma coisa? Se eu estou olhando para você e estou vendo que você está tranquila, porque na maioria das vezes a pessoa tem uma crise de ansiedade, a pessoa tem uma crise de pânico, uma crise de medo, e a pessoa olha para você e ela não percebe que você está tendo a crise. O processo da ansiedade, do medo, do pânico, da depressão ele é completamente interno. A pessoa olha e não percebe. É completamente interno. Acontece dentro de você. Então, é por isso que, na maioria das vezes, as pessoas não percebem, não entendem, não conseguem aliar do porquê a ansiedade causar sintomas físicos. Por conta de, de vivermos em uma sociedade materialista. Que se vê você com o dedo cortado, a pessoa vai oferecer remédio a pessoa vai oferecer é, médico, a pessoa vai lhe oferecer pomada, a pessoa vai lhe oferecer curativo, porque a gente viu o dedo cortado e claro que precisa de cuidado. Mas se ver uma pessoa tendo uma crise de pânico, se encostando em um muro, tendo uma crise de pânico, a maioria das pessoas não está nem aí. Passa, olha para você, passa despercebido ou pensa que você é maluco. Por quê? porque não entendem que existem esses processos mentais e emocionais que podem causar esse tipo de transtorno. Só para exemplificar aqui rapidinho, recentemente teve aquele caso da moça, é, a mulher do personal trainer, que teve a relação com o um morador de rua, né? E logo quando isso saiu é, muita gente gravou vídeo atacando, dizendo que ela era é, traidora, que isso não acontecia. O vídeo que, que eu gravei, porque me pediram muito para falar sobre isso, eu expliquei o seguinte, galera, veja bem. Não conheço a pessoa, mas é fato que ela estava em um estado alterado de consciência. Se ela teve um surto psicótico, se ela teve um delírio, se ela teve uma psicose, uma neurose, se ela estava hipnotizada, eu não sei. Mas é fato que ela estava em um estado alterado de consciência. Se percebia pelo modo como ela falava. Que ela falou o seguinte: "Eu via meu marido como Deus, eu via meu marido como eu via, não, eu via o morador de rua como Deus, depois eu vi o morador de rua como o Eduardo, que é o marido dela". Ou seja, ela estava em um estado alterado de consciência que logo depois foi constatado por laudos de médicos em que ela tinha transtorno bipolar e teve um surto psicótico. Ou seja, meus amigos, as pessoas não entendem isso. E até hoje, mesmo com laudos, com tudo aquilo, muita gente diz que não foi isso, que ela quis fazer isso e que. É... Enfim. O que eu quero dizer é, existe essa questão emocional e mental que a nossa sociedade não se importa, que a nossa sociedade não está nem aí. Se você tem algum problema físico, você cuida, mas se você está estressado, deixa para lá. Não precisa cuidar. Mas o estresse é um sinal de alerta do seu corpo de que algo está errado, de que você precisa mudar a sua rotina então eu bato sempre na mesma tecla aqui de que a gente precisa mudar a nossa forma de ver o mundo cuidar da nossa parte física sim mas entender que a nossa parte emocional mental é muito importante para os meus clientes eu sempre digo o seguinte não adianta você cuidar do corpo lá no suporte algum de vocês eu já posso ter tido essa conversa lá no suporte não adianta você cuidar só do seu corpo, esquecer da mente e da parte espiritual. Não adianta você cuidar só da parte espiritual e na igreja, no centro espírita aonde for, todos os dias, esquecer da parte física e mental. E não adianta você cuidar só da parte mental, esquecer da parte física e espiritual. Nós somos um ser, no mínimo, que tem três partes, no mínimo: física, mental, e espiritual. Você tem que cuidar das três: o autocuidado físico, é, a no, é, o nosso autocuidado para ajudar na autoestima, exercício físico, boa alimentação, o nosso cuidado mental através dos nossos hábitos, de uma meditação, de uma terapia, e o nosso cuidado espiritual, que não precisa ser em igreja. Se você não quiser, também se for, não tem problema nenhum, mas é exercitar a sua fé. Então, se você quer ter uma vida saudável, uma qualidade de vida, uma saúde mental melhor, você tem que cuidar desses três lados, meus amigos. Então, vamos continuar o nosso conteúdo aqui. Sintomas reais. Vou explicar para vocês essa questão dos sintomas reais. Vamos lá. Quando, através de muito estresse, e ansiedade você inunda o seu corpo de cortisol isso aumenta os processos inflamatórios você vive em alerta diminui a resistência do seu sistema imunológico isso é através dos sintomas reais criados da sua mente como são esses sintomas reais esses sintomas reais é o sintoma que a ansiedade causa é através de viver em alerta Através do um coração acelerado, da falta de ar, através de você não se alimentar bem, através de você viver sempre imaginando o futuro. Isso causa o aumento do cortisol e de outros hormônios do estresse no nosso corpo, a adrenalina. Inunda o nosso corpo de adrenalina através dos seus hábitos ruins. E isso é causado pela nossa mente. Na verdade. Os nossos hábitos ruins e ações criam na nossa mente essa ansiedade, esse estresse, e esse estresse e ansiedade inundam o nosso corpo de adrenalina. Galera, Maci tá falando que o som ficou baixo. Para vocês ficou também? Me digam aí, por favor. Me confirme se foi para todo mundo ou se foi só para ela. Eu vou ver no meu teste aqui. Deixa eu ver aqui. Bom, Marcinho, para mim está bom aqui o áudio, tá? Galera, me confirme aí se foi só para Marci que ficou baixo o áudio ou se foi para todo mundo. Para mim o som está normal aqui, tá? Confirme aí, o áudio está bom aqui, tá ótimo. Ah, então beleza, Marcinho, atualiza aí. É, ela está dizendo que não está conseguindo ouvir nada. É o seu, infelizmente é o seu áudio, Marcinho. Beleza, tá normal para a maioria das pessoas, então deve ter sido o celular dela alguma coisa assim. Beleza, Marci. Beleza. Então, é, quando através desses processos o seu corpo entra em um estado inflamatório, porque o cortisol causado pelo estresse, o cortisol causado pelo estresse, a adrenalina que você vive o tempo todo, isso causa um processo inflamatório no seu corpo. E esse processo inflamatório diminui o seu, a, a sua imunidade. Inflama o seu corpo e diminui a sua imunidade. Assim como a sua alimentação pode inflamar o seu corpo, os processos emocionais, mentais, quando a pessoa vive aí anos e anos estressada e não cuida desse estresse e não gerencia esse estresse, ela vai fortalecer um processo é, inflamatório no seu corpo. Isso é fato. Então. Através da nossa mente pode se criar sintomas reais, sim. Sintomas que vão fazer diferença na sua vida. Sintomas que vão é, deixar a sua saúde fragilizada. Por isso é importante cuidar da sua saúde emocional, meus amigos. Da sua saúde mental. Porque a pessoa diz, ah, minha mente cria um sintoma, mas esse sintoma não é real. Beleza, a gente vai falar dos sintomas imaginários daqui a pouco, mas tem também os sintomas reais que você sente. Por exemplo, a gastrite. Muita gente desenvolve gastrite através da ansiedade. Mas calma, não é que eu, ah, senti ansiedade e estou com gastrite. Não é assim que funciona. São anos e anos. Através do mesmo processo de ansiedade, de estresse, de hábitos ruins, não cuidados, não gerenciados, ignorados, e a pessoa vive sofrendo, trabalhando demais, descansando de menos, o seu corpo dá o alerta, aquele sinal de cansaço, você não se importa. Acontece o sintoma psicossomático, que é a doença em si. Tá? É claro. Você pode dizer, Jo Everton, eu sofro com ansiedade há 20 anos e não desenvolvi doença nenhuma. Com certeza, cada organismo é diferente. Não é toda pessoa que sente um problema emocional que vai desenvolver ansiedade. Estou falando que está propenso a isso, se não cuidada, se não tratada, se ignorada. Tá? Vamos lá! Galera, podem fazer perguntas no chat aí depois do final da live. No final da live, na verdade, no final da live eu respondo, tá bom? Vou responder todo, todo mundo. Não vou responder agora porque senão a gente sai do conteúdo aqui e perde o fio da meada. O que, aquilo que eu disse no início da live, mas as pessoas não entendem. Elas não entendem como o corpo físico pode sentir algo que está acontecendo na mente porém o nosso corpo e a nossa mente eles são interligados meus amigos quanto mais você sente algo que não cuida e não trata mais o processo psicossomático vai acontecendo o que é esse processo psicossomático Joe o processo psicossomático é algo emocional algo mental que não é tratado que não é que não é dado vazão a esse sentimento não é dado vazão a essa é, emoção e ela soma no seu corpo, somatiza. Com certeza vocês já ouviram falar essa palavra somatização. Certo? Somatização psicosomático. Quando algo mental, psicológico, não é dado vazão a ele, para ele é, seguir o rumo dele, essa energia acumulada aparece em forma de doenças no corpo. Que é, pode ser coceiras. Alergias, manchas, dores. Tem a fibromialgia, que são dores inflamatórias no corpo inteiro e que a pessoa faz exames, exames e exames, não é constatado nada físico. Essa dor, fibromialgia, ela tem o um fundo emocional, são dores em todas as partes do corpo. Tem fundo emocional, é psicossomático, a gastrite nervosa, entre outras questões, meus amigos. Que aqui eu não quero alarmar vocês para nada, mas eu só estou dizendo a importância de começar a dar atenção à nossa parte mental, emocional. Hoje eu gravei um áudio no suporte do tratamento, um áudio muito importante. É, o pessoal do suporte aí, o pessoal do tratamento aí vai lembrar, porque todos os dias eu mando áudio lá no suporte do tratamento. Hoje eu falei sobre parar de pensar no que te faz mal. Eu vou falar um pouco sobre esse áudio aqui, porque tem a ver com isso que eu estou falando agora. Como assim parar de pensar no que te faz mal? Muitas vezes a gente pensa tanto, pensa tanto, tanto, é, no que faz mal. Por exemplo, café faz mal para a ansiedade? Chocolate faz mal para a ansiedade? Não sei, cerveja faz mal para a ansiedade. A gente pensa tanto no que pode fazer mal que a gente deixa de perceber o que pode fazer bem para a ansiedade, o que pode te ajudar na ansiedade. A nossa cultura é essa, de pensar no negativo. Meus amigos, assim como eu falei lá no áudio do suporte do tratamento, eu fiz uma pesquisa uma vez, sem vocês perceberem, no aqui no YouTube. Eu postei um vídeo... Eu postei um vídeo com o seguinte tema: A ansiedade vai te matar a qualquer momento. Esse vídeo bombou de visualização. Aí eu postei outro vídeo. Veja como viver mais e relaxar. Esse vídeo teve poucas visualizações. Ou seja, e era o mesmo vídeo, tá? Era o mesmo vídeo. Eu só mudei o título para eu ver é, fazer essa pesquisa, ou seja,. A nossa sociedade, ela é pautada completamente naquilo que é negativo, naquilo que é ruim. Tá? A nossa sociedade é pautada completamente naquilo que é ruim. A gente foca naquilo que é ruim. A gente coloca a nossa atenção naquilo que é ruim. A gente dá importância àquilo que é ruim. E esquece daquilo que é bom, daquilo que pode ajudar. E assim, Joe Como tratar sintomas reais criados pela mente. Como eu falei, esses sintomas reais, eles são decorrentes de quê? São decorrentes de ansiedade, de medo, depressão, estresse. E isso para ser resolvido é muito simples. Através de mudanças de atitude, mudanças de hábito, e terapia. O pessoal do suporte do tratamento sabe isso que eu estou falando, da mudança de ação e mudança de atitude. Aí você pode falar: "Jovem, como assim um, um sintoma de ansiedade ser curado através de mudanças de atitude?" Perceba o seguinte: desde quando você desenvolveu esse problema emocional, essa ansiedade, que você age sempre da mesma forma, fazendo as mesmas coisas nos mesmos lugares, pode pensar isso. Quando eu tenho ansiedade, eu me desespero, eu fico aqui, eu faço aqui, eu faço aqui. Alguns correm para a cama, outros ficam andando de um lado para o outro, outros ficam desesperados, outros vão buscar a ajuda de alguém, outros correm para o pronto socorro. Mas a pessoa ansiosa, quando sente ansiedade, ou a pessoa depressiva, ela faz sempre a mesma coisa e a rotina é sempre igual. A rotina é sempre igual. Ou seja, quando você anda por uma estrada, eu sempre dou esse exemplo aqui na live, vocês já estão cansados de ouvir isso. Quando você anda por uma estrada, pela mesma estrada, você vai chegar no mesmo lugar. Para chegar em um lugar diferente, você tem que mudar a estrada. Então, às vezes, as pessoas dizem. Eu vou dar até um exemplo aqui, meus amigos. Vou dar até um exemplo aqui de um cliente. Eu não sei se ele está na live, mas ele é novo no tratamento. Deve ter o quê? Uma semana no tratamento. Ou menos de uma semana. Ele falou o seguinte, Jo Everton, apliquei as primeiras técnicas, mas não tive resultado. Aí eu fui conversar com ele, né? Eu falei, tá, vamos ver o seguinte. O que você mudou da sua rotina? Nada, João Everton, tá um estresse danado. Eu estou desesperado. Eu estou aplicando a técnica para conseguir ter resultado logo. Falei, pronto, meu amigo, já entendi. Aí conversei com ele, expliquei. Não tem como você acabar com a ansiedade com pressa, porque a pressa é a ansiedade. Ou seja, ele entrou no tratamento, mas como ele está no início, não tinha, não tinha percebido ainda o processo. E ele queria ficar bem fazendo a mesma coisa. Mas como eu vou ficar bem fazendo a mesma coisa? E aí, as pessoas, para elas entenderem, você tem que trazer um exemplo físico. Imagine que vou dar um exemplo meu prático. Eu tive problema na coluna sério por eu trabalhar muito sentado. Tive um problema sério na coluna. Fui ao fisioterapeuta, ele falou: olha, você precisa de uma cadeira especial, para sua coluna ficar reta, você precisa de um suporte de computador para que o monitor fique da altura do seu rosto e você precisa de um suporte de pés. E você precisa fazer alongamento todos os dias." Eu falei: "Beleza." Fui lá e fiz tudo isso, melhorei até hoje não senti mais nada. Mas se eu não tivesse feito isso e mudado o modo de agir e continuasse sentando errado no computador, não fazendo exercício nem alongamento, eu teria melhorado? Não. Assim também é na questão mental, na questão física as pessoas entendem. Se eu estou acima do peso, tem como eu emagrecer? Apenas assistindo uma aula de emagrecimento? Tem como eu emagrecer apenas assistindo a aula de emagrecimento? Não tem. Eu tenho que assistir e fazer. Assim também é na questão mental, meus amigos. Coloquem isso na sua cabeça. Vocês não vão sentir-se melhores, curar da ansiedade, do pânico e da depressão apenas assistindo essa live? Não. Você precisa assistir a live, pegar as dicas e colocar em prática no seu dia. Pessoal do meu suporte. Ele, eles estão cansados de saber. Eles até devem estar enjoados já de falar. Apliquem, pratiquem, apliquem, pratiquem, coloquem em prática, mudem os hábitos, mudem a rotina, apliquem, pratiquem, pratiquem, pratiquem. Porque é a prática que traz o resultado. Beleza? Vamos continuar o nosso slide, então, meus amigos. Aqui a gente falou dos sintomas físicos. Vamos falar dos sintomas imaginários. Mas me confirmem aí. A live está em uma velocidade bacana. Estou falando muito rápido, estou falando muito devagar, está dando para entender, o conteúdo está bom. Me confirmem aí que eu vou continuar, só vou tomar uma água aqui, beleza. Vamos lá. É, Vilma, estou feliz. Alcinei, tá bom. O Cristiano, tá ótimo. Mônica aqui está ótimo, som bom, imagem boa. Maria Glória bacana. É, Gilvânia está melhor, impossível. Edna está ótimo. Marci está boa. Regina está ótimo. Margarida está ótimo. Wilson está ótimo. Então, beleza, meus amigos. Se vocês estão dizendo que está ótimo, Eliane está ótimo, então vamos continuar. Vamos falar sobre os sintomas imaginários. Aí que o bicho pega, hein? Vocês devem estar pensando, Joelviton, aí você chegou aonde eu queria. Pois é. Existem também os sintomas imaginários criados pela sua mente. Como o exemplo que dei no início da live, que é a pessoa cria uma crença de que está doente, mesmo o diagnóstico dizendo que ela não está. É impressionante como a nossa mente, como ela fabrica esses sintomas. A pessoa vai ao médico, não tem nada. Faz exames, não tem nada. Mas ela sente aquele sintoma. Ela cria aquele sintoma. E ela já acorda sentindo aquele sintoma. Toma remédio, não faz efeito. Por que isso? Vocês vão entender agora quem é o principal culpado por você sentir um sintoma imaginário, meus amigos. Quem é o principal culpado por vocês sentirem um sintoma completamente imaginário? Porque esse sintoma ele não existe de fato no seu corpo. Ele não existe de fato no seu corpo. Não está acontecendo ali agora é aqui, ó, criado na sua imaginação. E o principal responsável por isso é como tratar os sintomas imaginários. Veja bem, quanto mais foco, foco, o principal vilão na criação dos sintomas imaginários é o foco. A atenção, o foco que você coloca em algo você vai sentir qualquer sintoma em qualquer parte do seu corpo que você colocar foco. O seu cérebro tem a capacidade de imaginar e sentir aquele sintoma através do foco. Perceba o seguinte: quando você, quando alguém te liga, e te conta aquela notícia ruim de que alguém está sentindo aquele sintoma e está muito mal. A pessoa está sentindo dor no cotovelo. Dor no cotovelo. E está muito mal. O que é que você faz? Qual é a primeira coisa que você faz? Quem sabe? Comenta aí no chat, quem sabe. Vamos ver se alguém acerta. Quando alguém te liga e diz: Olha, Fulano está ruim. Porque ele está com dor no cotovelo. Quando a pessoa fala isso, qual é a primeira coisa que você faz? Será que alguém vai acertar? Quero ver se a galera está afiada mesmo. Pronto! A Mônica, Mônica Veiga falou. Eu, lo, eu coloco logo a mão no cotovelo. Já acho que está doendo. Perfeito. É isso. Ou seja, você colocou o um foco no cotovelo. Colocou o um foco no cotovelo. O livramento, a Livramento falou: acontece comigo. Mônica, coloca a mão. Eva Maria, começa a sentir a mesma coisa. Maria, sente os mesmos sintomas. Cristiane, peço calma. Claudine, volta a minha atenção para o que eu estou sentindo ali. Perfeito, meus amigos. Você volta a sua atenção. Para o que está sentindo ali. Wilson, pensa naquela dor. <laughs> o Paulo Vargas falou outra coisa que as pessoas fazem muito. Procuro no Google. Dor no cotovelo. O que pode ser? Mari Lúcia, quero saber por que eu tomo remédio. Mari Lúcia, faça essa pergunta no final da live para a gente não sair muito. Tá? Estou gostando das orientações, tudo de bom. Yamara, Google. Regina, eu sinto a mesma coisa. Pois é, meus amigos. Então, a primeira coisa que você faz quando alguém diz que está sentindo dor no cotovelo é você voltar o foco que você está sentindo para o cotovelo. Você poderia nem imaginar que o seu cotovelo existisse, estava nem pensando nele. Mas quando alguém falou isso, você voltou o seu foco para o cotovelo. E isso fez você sentir. E o pior? Você vai começando a criar coisas na sua mente. Poxa, anteontem eu senti uma fisgada no cotovelo. Será que era isso? Eu acho que ainda está doendo. Você começa a massagear o cotovelo. E começa a fazer um alongamento. E começa a pesquisar sobre isso. E aí o pessoal que falou no Google. É a segunda coisa que você faz. A primeira é colocar foco. A segunda é pesquisar no Google. E quando você pesquisa, você descobre coisas horrorosas sobre aquilo. E aí você começa a sentir mais ainda, meus amigos. E vira uma bola de neve. E a pessoa às vezes passa semana, meses, anos, sentindo a mesma coisa, mas sem problema nenhum. Como tem uma cliente minha que ela tem filho, né? É. Ela pode estar até aí na live. Claro que eu não vou falar o nome por conta do sigilo terapêutico, né? Mas ela, tem, ela tinha filhos gêmeos. Um filho dela, infelizmente, faleceu. E faleceu, a primeira queixa dele era de dor na cabeça. E o irmão que ficou vivo, ele tem muito medo de dor de cabeça e sente dor de cabeça e vai ao médico direto. E... Por quê? Trauma. É isso. A nossa mente já fabrica, foca, cria, tem medo daquilo acontecer com a gente, tá? Benildes, eu ir no Google. Pois é, o Google é a segunda coisa que a gente faz. Segunda coisa que a gente faz. E aí você deve estar se perguntando. Eu vou fazer um teste aqui com vocês, meus amigos. Eu quero testar para vocês entenderem essa questão de foco, tá? Eu quero pedir para vocês um minuto, sem postar nada no chat. Vamos testar essa questão do seu foco, certo? Vamos testar essa questão do seu foco. Vamos parar no chat um pouquinho. Vamos prestar atenção aqui. É um teste rápido. Eu quero que você, se for destro, preste atenção no dedão do seu pé direito. Se você for canhoto, canhota, preste atenção no dedão do seu pé esquerdo. Respire profundamente e comece a colocar o foco no dedão do seu pé. Mexa um pouquinho ele para cima, para baixo. deixa ele parado e comece a prestar atenção nele. Olhe para ele veja as unhas dele a unha dele sinta o coração pulsar nele cada batida do seu coração você sente no seu dedão isso seu coração bate você sente no seu dedão veja que pode ser até que ele comece a esquentar que ele comece a se movimentar que você com... que ele comece a tremer de tensão isso. Agora veja como você está sentindo o seu dedão. Mesmo que você queira tirar o foco dele, você continua sentindo o seu dedão. Mesmo que você queira desviar o foco, você está sentindo o seu dedão. Meus amigos, esse foi um teste rápido. É claro que para ter mais resultado, tem que ser mais demorado. Mas aqui a gente tem que ser breve. Eu quero que vocês comentem aí no chat. Se vocês sentiram o dedão de vocês pulsar, esquentar, ou se vocês estão sentindo foco nele ainda, o meu, ainda agora eu estou sentindo aqui, ó, o foco nele. Estou tentando conversar com vocês na live, mas o foco tá no dedão do meu pé esquerdo, que eu sou canhoto. E para vocês, como foi isso? Comentem aí que eu vou explicar o porquê desse, desse teste de foco, para que vocês entendam de uma vez por todas como sua mente cria sintoma. A Vilma Oliveira, eu adquiri o método CDA há dois dias, estou gostando muito. Tem muito ainda para aprender, minha amiga Vilma. A Mari Luce, eu também. Cristiane, o meu esquentou. Aleia, eu senti. Mônica, o meu tremeu. Eu vi que preciso fazer a unha. <laughs> tá vendo aí como é bom colocar o foco, Mônica? Eliane, eu senti. Lucinéia, senti. É, Vera Lúcia, eu parei de pesquisar no Google, ficava com medo de doença, parei de pesquisar. É, Regina, o meu tremeu. Margarida, estou sentindo foco. Pois é, vou explicar agora o porquê desse teste. Meus amigos, com esse teste eu quis mostrar para vocês como a sua mente tem a capacidade de criar sintomas através do foco. Muito provavelmente, se isso não fosse uma brincadeira. Se você tivesse pesquisado no Google e tivesse aparecido lá que dedão do pé tremendo é uma doença grave, e você começasse a focar no dedão do seu pé e o seu dedão começasse a tremer, como a gente fez aqui agora, em questão de um minuto, você iria se desesperar, você iria ter uma crise de pânico, você iria pensar que você está com alguma doença grave, você iria formular, imaginar histórias na sua mente de que você está doente. Então, perceba como essa questão do foco, de onde você coloca o seu foco, é importante. Porque, veja bem, onde você coloca o seu foco, você deixa a sua energia. Preste atenção nisso que eu estou falando. Onde você coloca o seu foco, você deixa a sua energia. Tá? É muito importante que você entenda e perceba. Que você não pode colocar o foco naquilo que vai te fazer mal. O seu foco é você quem controla. O foco é você que direciona. Você direcionou conscientemente. Você, é, você direcionou conscientemente o seu foco para o dedão do seu pé. Você pode direcionar para outra coisa também. Ah, o Fábio, o meu esquentou. A Silene, meu esquentou. A Fátima, meu esquentou. Marci, vou falar a verdade: não senti nada, pois não quis dar o foco. Pronto, perfeito. Você explicou perfeitamente por que você é, não sentiu nada. A Luciane, para mim foi normal: não senti nada. A Patrícia, também não senti nada. Eu senti o foco, a unha do pé até está bonitinha, já a Silene falou. Meus amigos, para vocês que não sentiram nada, não se preocupem, tá? Não tem nada de errado com vocês, não. Tem nada de errado com vocês. Eu fiz aqui o quê? 30 segundos, um minuto, para que a gente não pudesse demorar tanto aqui nesse exercício pequeno, tá? Com certeza, se a gente passasse aí 5, 10 minutos trabalhando esse foco, você iria sentir. E é o que a gente faz na vida real, você não passa só 30 segundos pensando naquela dor de cotovelo, que a sua amiga falou que alguém morreu por conta da dor de cotovelo. Você não faz isso, você passa o dia inteiro. Você coloca o foco ali o dia inteiro. Você imagina histórias o dia inteiro, tá? Então não se preocupe se você não sentiu nada, é normal. Foi pouco tempo, só para que a gente pudesse testar mesmo, tá? Na verdade, a Vera Lúcia falou, senti, o dedão esquentou. Na verdade, eu até me impressionei porque tantas pessoas sentiram em tão pouco tempo, né? E vamos continuar a nossa live aqui. Eliane, minha cliente, eu tinha medo de sair de casa sozinha para a cidade, mas já estou conseguindo sair sozinha. Sensacional, sensacional. E vai conseguir ainda mais. Vamos continuar aqui o nosso conteúdo, meus amigos, que já tem uma hora de live. Pois é, uma hora de live, meus amigos. O que é bom passar rápido, né? É bom para mim, na verdade, estar tá aqui com vocês, ensinando, é, ajudando. Para vocês, eu espero que seja bom também. Livramento, verdade. Eu aprendi no método CDA. Legal, vamos lá. joe Everton. Então, o foco é o criador de sintomas da minha mente. Eu tenho que fazer o quê para desativar o criador de sintomas da minha mente? Entenda o seguinte. Quanto mais você colocar atenção em algo, mais aquilo cresce e te atrapalha. Essa é a lição que eu quero que vocês saiam daqui hoje com ela em mente. E daqui a pouco eu vou responder as dúvidas de vocês no chat, tá? Quanto mais você colocar atenção em alguma coisa, mais aquilo cresce e te atrapalha. Isso é em tudo, tá? É no trabalho, é, em casa, no relacionamento, também na questão emocional. Quanto mais você coloca foco naquilo, mais aquilo te atrapalha. Muito obrigado, minha cliente, Eliane. É, excelente profissional, obrigado por estar nos ajudando. tá Meus amigos, para quem está falando aí sobre o que é o CDA, eu vou convidar vocês para que a gente possa continuar essa conversa no WhatsApp. Porque eu preparei uma surpresa hoje. Para quem se tornar cliente do tratamento CDA hoje, vai ganhar um cronograma passo a passo para não perder o controle da mente e também uma terapia para manter a calma e não ter mais medo e ansiedade. Se você já é cliente do CDA e não pediu ainda, se você é cliente do CDA, está com suporte ativo e não pediu ainda, pode ir lá pedir. Pode dizer, Everton, quero a terapia e o cronograma. Se você não está mais no suporte, renovando o suporte em qualquer plano, eu te dou a terapia e o cronograma. E você que se tornar cliente do método CDA hoje, para quem não sabe o CDA, é o meu tratamento que existe há mais de 12 anos, onde eu mesmo dou o suporte, é só chamar nesse número de WhatsApp aí, e eu vou colocar o link para facilitar para vocês. Ah, isso é para 10 pessoas, tá, galera? Para 10 pessoas apenas. Que eu não consigo dar é, essas terapias para mais pessoas. Ok? Para 10 pessoas que se tornarem membros do CDA hoje, eu vou dar essa terapia e esse cronograma, além do tratamento todo. Vou responder as dúvidas de vocês, tá? Só um minuto. Coloquei no chat aí. Esse é o link para ir direto ao WhatsApp, meus amigos. Você clica, vai direto ao WhatsApp, é só clicar nesse link. Se não quiser clicar, quiser adicionar, adiciona o um número e a gente continua essa conversa no WhatsApp. Eu quero te conhecer, quero entender a sua história e se possível você começar o tratamento hoje mesmo, aprendendo técnicas para ficar bem emocionalmente, tá? A gente continua essa conversa por lá então. Ah, não adianta ir amanhã ou depois de amanhã. Os bônus são hoje, tá? Esse cronograma ele é um passo a passo, passo 1, um, passo 2, passo 3, passo 4, passo 5, para você não perder mais o controle da mente. E essa terapia é um áudio que você recebe imediatamente após se tornar aluno do CDA, para você ouvir todas as noites e não sofrer mais com ansiedade e medo, para manter a calma, certo? A Leia falou, Joverton, Deus abençoe você sempre. Neuza, sou membro, quero ganhar o cronograma. Pode falar lá, tá? Pode falar lá. Mari se já está no CDA, pode falar lá que eu te dou de brinde esses dois é, presentes aí para vocês que já estão no tratamento, beleza? Mas para quem está com suporte ativo e quem se tornar cliente hoje, vai ganhar também. Então, corra lá no WhatsApp, clique no link. Clique no link para ir direto ao WhatsApp ou chame no número aí, beleza? Que eu vou estar tá lá. Te esperando para a gente continuar essa conversa no WhatsApp. Muita gente diz, mas, Joe Everton, é, por que, que você não faz as terapias no YouTube? Meus amigos, terapia é algo mais específico, terapia é algo mais pessoal. Não tem como eu ajudar aqui 200 pessoas ao mesmo tempo, 100 pessoas ao mesmo tempo em um chat. Não, tem que conversar com cada pessoa individualmente, cada pessoa tem suas necessidades. Então, quando a pessoa quer um acompanhamento mais de perto, presencial, executivo, exclusivo, ela precisa entrar no tratamento. Não tem outra forma, meus amigos, tá? Então chame lá no WhatsApp para que a gente possa conversar. Meus amigos, vou responder algumas dúvidas de vocês agora. Deixa eu só tomar mais uma água aqui. Beleza? Tomar mais uma água aqui e vou ver algumas dúvidas que vocês postaram aqui. Deixa eu procurar aqui no chat. Que eu já vi algumas dúvidas que são muito boas para responder. Ou se vocês quiserem me ajudar, copiando e colando novamente aí alguma pergunta que vocês fizeram, me ajuda muito. A Vera Lúcia. A ansiedade causa cansaço nos braços e nas pernas? Vera, é o seguinte... A ansiedade, ela causa muita dor é, por tensão, certo? A pessoa, quando ela fica muito tempo ansiosa, ela tensiona muito os seus músculos e isso pode sim causar dores, principalmente nas costas, nos braços, no peito. Mas tem muita gente que sente também esse sintoma nas pernas, beleza? Eliane Gomes, o que faz para diminuir a falta de ar quando eu senti? Veja bem, um dos truques, um dos melhores truques para a pessoa aplicar na falta de ar é, primeiramente, ela soltar o ar. Ou seja, primeiramente você expira. E depois você inspira. Perfeito? Adriana, manda um oi para mim. Um oi, Adriana, beijo para você. Muito obrigado por estar aqui assistindo a nossa live. Então, por que, Eliane? Deixa eu ver sua mensagem novamente. Eliane, perdi sua mensagem. Aqui. Por que, Eliane? Muitas vezes a pessoa ela quer respirar, mas o pulmão já está cheio de ar. E ela não consegue respirar. E acha que isso acontece porque ela está com falta de ar. Mas, na verdade. É porque o pulmão já está cheio de ar. Então, primeiro você solta o ar completamente e depois você inspira. Beleza? A Patrícia Lima, como um problema emocional pode interferir tanto no nosso estado físico, causando tanto desconforto? Ótima pergunta. Veja bem, é... a nossa parte física e a nossa parte emocional. Elas não são separadas, elas estão interligadas. Não tem como alterar uma sem alterar a outra. Prova disso é que, se você fica com raiva, você começa a respirar rapidamente. Se você fica com medo, o seu coração acelera. Ou seja, a sua parte emocional e a sua parte física, elas não são separadas como as pessoas pensam. pensam elas trabalham em conjunto. Então é por isso. Elas são uma parte só. Uma depende da outra. Beleza? Zilda Cardoso. Jovem, eu tenho um medo de sair de casa. Olha, esse é um dos medos mais comuns das pessoas ansiosas, tá? É o um medo de sair de casa. Muitas vezes a pessoa tem esse medo por conta de traumas. Né? A pessoa foi assaltada, foi abusada, sofreu algum susto. E aí. É preciso tratar desse trauma para que a pessoa possa novamente voltar a ter essa coragem de sair de casa. Mas outras vezes é a questão da síndrome do pânico mesmo que precisa ser tratada. Tá? É muito importante entender que o medo, ele, inclusive foi falado isso no episódio dessa semana do Ansecast, tá? Falei tudo sobre o medo. Se você não conhece o Ansecast, depois que terminar essa live vá no canal Método CDA se inscreva e veja os últimos episódios que você vai ver lá o Ansecast completo, que é o podcast sobre saúde emocional, tem mais de 30 minutos falando sobre o medo. O medo não vai te fazer mal, o medo não te impede de fazer nada, mas é preciso entender o que é o medo para que você consiga é superar. Eliane, tá, vou praticar. Vera Lúcia, valeu, Joe Everton. Dias Célia, sou o Carlos e sou membro, quero a terapia e o cronograma. Carlos, se você tiver com o suporte ativo, você pode pedir lá que eu mando, sem problema nenhum, tá? Pode pedir lá no WhatsApp, mas tem que estar com o suporte ativo, tá bom? É, meus amigos, vou encerrar essa live aqui agora, lembrando que para você que não é aluno do CDA, é só hoje, tá? Vou dar o cronograma passo a passo um dois três quatro cinco seis para você não perder o controle da mente mais é só aplicar esses passos e uma terapia em áudio para você ouvir e manter a calma nos momentos de ansiedade e medo é só chamar nesse WhatsApp ou clicar nesse link que está aparecendo aí no chat como eu sempre digo se eu ajudei uma pessoa nessa live eu já fico muito feliz né antes de encerrar eu quero passar um vídeo rápido aqui para vocês e agradecer. Muito obrigado pela presença. Muito obrigado pela audiência. Se quiser continuar essa conversa lá no WhatsApp, estarei te esperando à sua disposição, porque é isso que a gente faz. Ajuda as pessoas o máximo que a gente consegue. Beleza? Te espero lá. Abraço e boa noite. Boa tarde, estou aqui passando. Para agradecer ao senhor, doutor Everton. Né? Pelo Uru Médio CDA que eu estou fazendo. Né? E uma amiga minha me indicou, né? via meu sofrimento, ela acompanhou o meu sofrimento por muito tempo. Eu sempre desabafando com ela, conversando sobre a minha depressão, as crises de ansiedade. Né, que era demais noites sem dormir muito medicamento é a prazolam a mitripilina, esses comprimidos fortes para poder dormir para poder viver um pouco né mas vivia assim deitada em cima de uma cama sem perspectiva de vida pensando só em coisas ruins até em morrer ao mesmo tempo não vou mentir Pensei muitas vezes em fazer besteira comigo mesmo. Foi que essa minha amiga, amiga me indicou, o médico CDA, né? e logo de imediato já falei com o doutor Everton, já fiz a inscrição, e daí para cá nesses dois meses, tudo vem dando certo. Hoje eu posso dizer que eu sou outra pessoa, não desisti de mim jamais, né? e peço quem estiver vendo esse vídeo que estiver nessa mesma situação que não desista. Basta procurar as pessoas certas para ajudar a gente, né? Que Deus bota pessoas com sabedoria, pessoas certas para ajudar a gente, como eu encontrei o doutor Everton. E ele me ajudou muito. Hoje posso dizer que sou outra pessoa. Feliz, querendo viver, faça as tarefas do dia a dia na minha casa, faça minhas coisas. Que eu não fazia antes, não tinha vontade de fazer. Né? Hoje eu já saio, já faço caminhada, faço os meus exercícios que ele disse que é para fazer, minhas as coisas que é para fazer. E estou me dando muito bem. Foi dois meses só, coisa que eu há anos e anos que eu venho sofrendo com, com esse problema. Né? e gastando dinheiro por cima de dinheiro, em psiquiatra, psicólogo, essas coisas, passou um monte de medicamento, que eu ficava, eu acho que era uma morta-viva, né? sem saber nem o que estava fazendo. Hoje já me saí desses medicamentos, estou usando o medicamento natural que ele me ensinou.